Olá pessoal, eu sei, vocês acharam que eu tinha sumido mais uma vez, né? É claro! Não, esquece isso, já se acomoda e prepara para treinar a segunda etapa do alongamento comigo, beleza? Vamos lá! Olá pessoal, meu nome é Rodrigo Conrado, eu sou o professor responsável da escola The Lions Kung Fu. E sim, eu dei uma sumidinha, né? Mas quem me conhece sabe que eu faço mil coisas ao mesmo tempo e eu não gosto de fazer nada pela metade. Mas enfim, voltei com o treinamento que eu prometi pra vocês. Então, já deixa aquele like no vídeo para que você possa fortalecer e para que eu possa sempre trazer mais e mais e mais conteúdo, sempre motivado pra vocês, ok? Vamos para a segunda etapa do alongamento. Beleza, galera? Como prometido, eu vou treinar com vocês na íntegra, tá? A segunda parte do alongamento nós vamos fazer no solo. E para que serve esse tipo de alongamento? Galera, essa atividade que eu estou passando para vocês é uma atividade que eu desenvolvo aqui dentro com os alunos da escola, tá? Qual é o objetivo? É relaxar a musculatura das costas. Lembra sempre que eu falo, trabalho o dia inteiro aqui, ó. Ou fica muito tempo no celular, ou fica muito tempo de pé. Os posteriores acabam incomodando muito ao longo do dia. Então eu vou fazer uma atividade junto com vocês que ajuda a relaxar o quadrado lombar, a região da lombar das costas de vocês, e fortalecer e ao mesmo tempo alongar e relaxar a parte interna da coxa, tá ok? Então presta atenção na atividade, eu vou contar direitinho com vocês as atividades pra gente fazer junto, ok? Preparados? Vamos lá! Grande afastamento lateral. Então afasta as perninhas na lateral, tá? Solta as costas, ó, leva as duas mãos em direção ao pé, 1, 2, vamos fazer 10 vezes, 3, 4, 5, evita flexionar, tá, a perna. Se eu não consigo alcançar os dedos dos pés, vai em direção ao tornozelo, aqui ó, vai soltando devagarzinho, 7, 8, 9, 10, vamos tracionar agora, ó, segura lá no tornozelo, leva a testa em direção ao seu joelho, segura aqui ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ok? Rotaciona para o outro lado. Quem já consegue pegar lá no pezinho, ó, pega lá no pezinho ou segura no tornozelo, força um pouquinho mais, ó. Testa lá próximo do joelho, segura 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ok? Sobe bem devagarzinho. Uniu as duas perninhas. Era de lado aqui para vocês. Tenta buscar o pé. Solta, relaxa as costas, tenta segurar. Ai, Rodrigo, não dá. Vamos no tornozelo? Vamos começar devagarzinho, ó. Desliza a mão entre coxa, joelho, vai lá no tornozelo, segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Relaxa, não põe força. Vai mais uma vez, é só. Leva as mãos em direção aos pés e segura. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perfeito, voltamos. Agora é o seguinte, flexione a perna esquerda de vocês, coloca aqui ó, a sola do pé na lateral da coxa, não embaixo, tá? Na lateral da coxa direita. As duas mãos indo em direção ao tornozelo, força a testa no joelho, segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relaxa. Trocamos a atividade, estende a que estava flexionada, flexiona a que estava estendida, mesmo procedimento, leva as duas mãos lá no tornozelo, segura, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sobe devagarzinho, estendeu as duas à frente mais uma vez, puxa, mais uma vez, não deu no pé, tornozelo, abaixa, testa em direção ao joelho, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sobe devagarzinho, borboleta. Junta a sola do pé com a sola do pé. Segura nos dedos dos pés. Relaxa a perninha. Vocês vão sentir umas fisgadinhas aqui, ó, na parte interna da coxa de vocês, tá? Relaxa um pouquinho. Aqui vocês podem ficar entre 30 segundos a 1 minuto, como aqui o vídeo para não ficar muito extenso, tá? Vamos bater 10 segundinhos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dá para forçar um pouquinho mais? Dá. Tenta levar a testa em direção ao dedão. Então eu forço, ó, vou lá embaixo e tento fazer a atividade.
Isso, segura 10 segundinhos. Ótimo. Vai subindo devagarzinho. Relaxa, perfeito. Uniu as pernas. Vou fazer de lado para vocês verem. Oito, nove, dez, perfeito, trouxe as duas, ótimo, deixe 90 graus, o que que a gente vai fazer agora? Eu cruzo a perna esquerda por cima da coxa direita, aí eu vou lá buscar a coxa direita, ó, por dentro aqui, ó, vou fazer de frente pra vocês daqui a pouquinho, grudou, ó, e puxa, então vocês vão sentir uma fisgadinha, tá, e aí começa a contagem, ó, fisgou, contou, um, dois, três, quatro, cinco, 6, 7, 8, 9, ok. Para o outro lado agora, eu vou mudar o ângulo para que vocês possam ver o movimento, tá ok? Então, ó, as pernas em 90. Agora a gente vai colocar, ó, a direita em cima da esquerda, tá? A perna esquerda em cima da coxa direita. E eu puxo, ó, por dentro aqui, ó. Puxei, por fora puxei. Aperto até sentir uma fisgadinha e nós começamos a contagem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, perfeito. Voltando para a base original. As mãos de vocês afastadas na largura do ombro, tá ok? Perninhas em 90 graus. Eu vou encostar a lateral da minha coxa direita do lado direito e a esquerda do lado esquerdo. Aí soltando a região das costas, tá? Dois. Nove, relaxa um pouquinho, respira, vamos alongar um pouquinho mais o abdômen, subiu, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, ok, puxa tudo, ó, lá para trás, senta em cima das coxas, relaxa os braços, dois, três, quatro, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sobe devagarzinho. E terminamos a sessão. É isso, galera. Terminamos juntos a segunda etapa do treinamento, o alongamento corporal que eu havia prometido para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Para mim é sempre maravilhoso treinar esse tempinho que seja junto com vocês. Aguardem para os novos vídeos. E se você gostou desse vídeo, cara, comenta aqui embaixo para eu saber se você gostou. Aonde eu devo investir mais em treinamento para vocês? É treinamento de força, a postura, técnicas de sandá, de kung fu? Joga aqui nos comentários. A gente vai batendo um papo, vai conversando e vai se ajudando, porque eu trago informações para vocês. Vocês me ajudam com aquele like, curtindo o canal, divulgando para as pessoas. Olha, olha o Rodrigo, olha a Escola The Lions, o treinamento que eles estão disponibilizando para a gente no YouTube. Cara, é para vocês. E eu, sempre que possível, vou estar treinando junto com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado mais uma vez, de coração. Agradeço demais, esperem pelos próximos vídeos. Forte abraço!